Olá, pessoal, boa tarde. Vocês conseguem me ouvir? Tudo bem? Boa tarde. Não escuto. Boa tarde. Ah, agora sim. Boa tarde, tudo bem? Tudo certo. Muito bom, pessoal. Eu sou o Diogo Barbosa Leite, sou estudante na SPM, faço doutorado. E vou participar desta sessão como líder da sessão. A nossa sessão está prevista para iniciar às 15 horas, tem um tempinho ainda. Nesse tempo, se alguém tiver alguma dúvida, se alguém quiser testar áudio, som, fique à vontade. A dinâmica que a gente vai seguir da sessão é a mesma, dos últimos eventos. Eu vou fazer a projeção dos vídeos dos autores, que tem duração de até 8 minutos. E depois disso, cada trabalho há uma discussão, pelo mesmo período, de 8 minutos, e no final há uma discussão geral, da sessão. Está previsto para que nessa sessão participe o professor Marcos Nardi, mas nós estamos ainda confirmando, há uma possibilidade de que ele não consiga participar desta sessão, por motivos, de força maior. E isso se confirmando, não há nenhum problema, a gente segue a dinâmica, e nesse caso eu assumo o papel de moderador também da sessão. Então, acho que isso não nos prejudicará de forma alguma. Então, vamos aguardar dar o tempo para a gente iniciar, e se alguém tiver alguma dúvida, quiser fazer algum teste, é só mandar por aqui. Eu vou deixar o meu áudio e o vídeo fechado, porque a gente está tendo uma movimentação na sala aqui, daí. Dando o nosso horário, a gente inicia às 15 horas. Tudo bem? Perfeito. Tá ótimo. Os autores desse trabalho aqui é o trabalho da Luciane. Deixa eu ver aqui se a Luciane já está aí. Sim. A autora é a apresentadora do trabalho Contribuição da Capacidade Absortiva. Depois, Isso. nós temos o trabalho 1778, Sustentabilidade, fatores que influenciam a adoção de práticas de ecoinovação, Renato, Cleonice e Anderson. Deixa eu ver, não, acho que ninguém desse trabalho entrou ainda. Depois, o trabalho 1380, o papel da liderança e da cultura organizacional na promoção de práticas ESG e ecoinovação, da Andressa e da Linda. A Sim, eu Linda vou está. apresentar, Diogo. Sim. Ah, perfeito. E por último, o trabalho, as atividades de inovação nas micro, das micro e pequenas empresas, da Gisele. A Gisele também não acessou ainda não estou vendo ela. Bom, então, pelo que parece, tem dois apresentadores que ainda não entraram. Vamos aguardar, porque a gente ainda está um pouquinho adiantado. E às 15 horas nós iniciamos. Estou por aqui, pessoal. Qualquer coisa é só mandar um alô.
Boa tarde, pessoal. Não sei se mais alguém entrou desde aquela hora, então deixe-me apresentar novamente. Vamos dar início, então, à nossa sessão. Eu sou o Diogo Barbosa Leite, sou estudante de doutorado, na SPM, sou líder da sessão, desta sessão, da área de gestão da inovação. O Matheus está aqui conosco, vai nos ajudar também. Ele é coordenador de voluntários da área de gestão da inovação. Infelizmente, o professor Marcos Nardi, que estava previsto para ser moderador da sessão, teve um problema de força maior e não vai conseguir participar. Então, a gente sobe. Não há problema algum, nós vamos conduzir então a nossa sessão. Vamos conduzir essa sessão online. Nós temos aqui, pessoal, quatro trabalhos. Os trabalhos são a contribuição da capacidade absortiva à predisposição da inovação frugal. A apresentadora é a Luciane, correto, Luciane? Perfeito, a apresentadora já está aqui conosco. O segundo trabalho é a sustentabilidade, fatores que influenciam a adoção de práticas de eco-inovação. Salvo engano, na primeira vez que eu entrei, a apresentadora não tinha acessado, ou o apresentador. É um trabalho do Renato Cleonice e do Anderson. Já está aí? Não, né? Então, o pessoal desse trabalho ainda Isso. não. Ah, o Renato está aí, Uhum. Do desculpa. Renato, Assim, sim. O Renato, Renato tá ali. certeza. Renato está aí, perdão, Valeu. passou batido aqui para mim. Então, o É. Renato está aí já. Obrigado, Renato. O terceiro trabalho é o papel da liderança e da cultura organizacional na promoção de práticas ESG e eco-inovação. Trabalho da Andresa. Me corrija, Andresa, não sei se a Andresa está por aí também, eu estou com uma tela só. Não, mas eu imagino então que quem vai Não. fazer a apresentação é a Linda. Perfeito, a Linda já se Isso. encontra. E o último trabalho, as atividades de inovação das micro e pequenas empresas, uma análise da capacidade de comercialização no interior do estado de Pernambuco, com a Gisele, que a assessou. Muito bem, pessoal, então vamos dar início à nossa sessão. Com o primeiro trabalho, que é o trabalho que vai ser apresentado pela Luciane, que já está aqui conosco. Eu vou fazer agora a projeção do seu vídeo, Luciane. Oi, professor. Oi, Oi, eu também olá. estou junto aí com a Luciane. Boa tarde a Ah, boa todos. tarde, tudo bem, professora Tudo bom? Cristiane? Isso. Tudo bem, já nos topamos no ENAMPAD e nos reencontramos no CNA. É. Ótimo. Deixa eu abrir aqui o vídeo e a gente já inicia. Vocês, eu vou soltar um pouquinho o vídeo só para que vocês confirmem, se o som está saindo audível. Olá, sou Luciane Lutz. Tudo certo no som? Tudo certo, né? Então vamos lá. Vamos começar com a apresentação. Olá, sou Luciane Lutz. Vou apresentar o artigo A Contribuição da Capacidade Absortiva à Predisposição da Inovação Frugal, que tem como autoras Luciane Lutz, Cristine Nodari e Cristiane Freixo. A introdução é baseada nos contextos de saúde, onde teve a relevância a crise sanitária decorrente da pandemia da Covid-19 no ambiente da saúde pública brasileira, com o aumento da demanda da saúde pública, que exigiu respostas rápidas a partir de novos conhecimentos, então gerados por meio de colaboração, trocas de experiência e desenvolvimento de ações e soluções. Essas ações e soluções, elas carregam marcas da inovação frugal, que é o fazer mais com menos, da melhor maneira, de uma forma ágil, garantindo acessibilidade, simplificando e reaproveitando produtos e processos, fazendo a sua adaptação. Para então enfrentar então esse momento que apresentou escassez de recursos. Com isto, o problema de pesquisa estabelecido foi de como a capacidade absortiva contribui para a predisposição ao desenvolvimento de inovação frugal no ambiente da saúde pública brasileira, considerando a pandemia da Covid-19. E o objetivo da pesquisa consiste em analisar
Como a capacidade absortiva contribui para a predisposição ao desenvolvimento da inovação frugal na Secretaria Estadual da Saúde do Rio Grande do Sul, considerando a pandemia da Covid-19? Então, a fundamentação teórica, está baseada, né, nas temáticas do título, então, deste trabalho, que é aprofundar a capacidade absortiva e a inovação frugal em saúde. E a partir disto, então, foram desenvolvidos, né, resultou, então, em três pressupostos que são detalhados a seguir e que basearam, então, todo o desenvolvimento desta pesquisa. O método da pesquisa, então, a classificação dela é de uma abordagem qualitativa, uma pesquisa descritiva, um estudo de caso único realizado na Secretaria Estadual da Saúde do Rio Grande do Sul. Participaram da pesquisa, então, gestores de cinco áreas, os quais foram entrevistados. As técnicas de coleta de dados foi a pesquisa documental, entrevista semi-estruturada, então, com roteiro de entrevista com 29 questões abertas, elaboradas a partir dos pressupostos, a observação não participante. Em relação à coleta e interpretação dos dados, então, houve a realização das entrevistas, a transcrição e agrupamento dos dados, dados analisados por meio da análise de conteúdo, utilizou-se o software NVivo versão 20, e a triangulação dos dados reuniu diferentes fontes de evidência. Os resultados, então, a partir das entrevistas, documentos e observação não participante, foram identificadas ações que evidenciam características ou resultados que remetem à frugalidade. Então, como exemplo, a ampliação do número de leitos de UTI adulto tem como características evidenciadas a frugalidade, a resolução de necessidade, a qualidade do cuidado, a ampliação do acesso a serviços, o painel dashboard de leitos para monitorar a utilização dos recursos hospitalares, então eficiência, eficácia, acessibilidade, funcionalidade, adaptabilidade. O painel coronavírus, então, com dados e gráficos, mapas, tabelas, então, para que pudesse monitorar esse momento. Acessibilidade às informações, baixo custo e funcionalidade. Os pressupostos, então, estabelecidos, eles foram os três confirmados. Então, o primeiro pressuposto foi confirmado porque o SUS, o Sistema Único de Saúde do Brasil, ele possui uma estrutura organizada de compartilhamento entre o governo federal, estadual e municipal. Além de estar, então, organizado em redes de atenção, tem uma interdependência entre atores e estabelecimento de relações com universidades, com entidades de saúde, entidades representativas, a própria sociedade. O pressuposto 2 foi confirmado por meio da transformação e exploração do conhecimento refletidas pela Secretaria Estadual do Rio Grande do Sul, contribuindo para o desenvolvimento das inovações, pois novos conhecimentos sobre um contexto tão complexo que foi a pandemia foram combinados aos existentes pelas equipes da secretaria. E nesse aspecto, a coesão entre os servidores e os gestores reduziram barreiras estruturais, melhorando a capacidade de exploração. E o pressuposto 3 foi confirmado, pois constatou-se que o ambiente da secretaria é complexo e intenso a nível de conhecimento, tanto de aquisição, assimilação, transformação e exploração expostas pelos entrevistados e pelas evidências documentais. E também as ações desenvolvidas apresentadas no quadro 1 são compostas por características finais de inovação frugal, logo predispostas a serem consideradas frugais. Então, a partir das informações da pesquisa empírica confrontadas com o referencial teórico, foi desenvolvido, então, apresenta-se, né, um framework da pesquisa. E esse framework sugere que, a partir das dimensões da capacidade absortiva potencial e da capacidade absortiva realizada, por meio dos seus mecanismos, ocorra a contribuição para a predisposição ao desenvolvimento da inovação frugal. Então, no período da Covid, a Secretaria Estadual de Saúde do Rio Grande do Sul, a partir da interconexão da rede entre saúde e da colaboração com demais órgãos governamentais, universidades, instituições de saúde, a sociedade, enfim, e outros, foram desenvolvidas parcerias colaborativas, trocas de experiências, a utilização da tecnologia, exploradas as necessidades locais, alavancados ativos existentes para desenvolvimento de ações e inovações para enfrentar a pandemia. Essas ações configuraram-se, então, em predisposição à inovação frugal, atendendo, então,
as necessidades dos usuários do SUS, né, num ambiente então que estava com muitas restrições, garantindo a acessibilidade, ampliando o acesso, ocorrendo adaptações, o uso da tecnologia, a maior eficiência no atendimento, resolvendo então problemas sociais e de saúde num contexto de crise de saúde pública. Como considerações finais, o estudo foi centrado em um caso único, uma pesquisa qualitativa, apenas com gestores de uma única Secretaria Estadual de Saúde, sem participação de outros públicos, e poderia apresentar dados adicionais, né, entrevistas com atores, então, que estariam nas demais relações da questão da saúde pública brasileira. A contribuição acadêmica, avanço nas reflexões teóricas sobre o enfoque pouco explorado, características e resultados de inovação frugal, destacando acessibilidade, adaptabilidade, qualidade no cuidado, resolução de necessidades da saúde da população e compreensão do processo da capacidade absortiva que pode fomentar a inovação frugal em ambientes de saúde. A contribuição gerencial, então, processos mapeados, soluções eficazes e oportunas para a melhoria das condições de saúde, identificação das ações de predisposição à inovação frugal, que é o norteador que há a presença da inovação frugal na saúde pública. E oportunidade de estudos, então, estudos quantitativos, realizar uma pesquisa com o objetivo de verificar o pós-pandemia, a fim de verificar alterações ou não nos pressupostos analisados e explorar uma estrutura conceitual que possa trazer semelhanças, diferenças e implicações desses e outros conceitos. Aqui segue, então, algumas referências do nosso estudo. Agradeço a oportunidade. Muito bem. Parabéns, Luciane, pela apresentação. Apresentação Obrigada. bastante explicativa, clara. E vamos agora abrir a sessão de discussão deste trabalho. Vou passar a palavra para algum membro, alguns dos espectadores que quiserem fazer alguma pergunta. Eu sempre abro primeiro para o pessoal antes que eu passe. Eu anotei alguns pontos, mas vou abrir primeiro para quem desejar realizar. Acho que a Linda está com o microfone aberto. Por favor, Linda. Sim, tinha umas dúvidas só. Como a gente teve acesso apenas ao resumo, né? Aqui na FURB, onde eu trabalho, na Universidade de Blumenau, tem um núcleo que trabalha em inovação frugal. Eu mesma também oriento alguns trabalhos, né? Então, quantas foram as entrevistas? Mais ou menos qual o perfil dos entrevistados? Tá. É interessante também, porque no comentário, eu sempre peço para os alunos para colocar, se possível, os instrumentos, né? Porque isso permite também a replicação do trabalho. Mas me conta um pouquinho, Luciane, sobre o que eu perguntei, o perfil dos entrevistados e quantas entrevistas foram. Foram cinco profissionais entrevistados, né, de gestores da Secretaria Estadual da Saúde. Então foi ap apresentado, foi aplicado, né, o roteiro que a gente estabeleceu de entrevista com esses gestores. Foram áreas-chaves para esse momento, então áreas como o Fundo Estadual de Saúde, num olhar assim da aplicação financeira, né, a gestão da atenção básica, a gestão da média alta complexidade, a gestão da vigilância como um todo. Então, foram áreas que estavam extremamente direcionadas e engajadas nesse processo, né, durante a pandemia. Sim. Uma coisa também que eu vejo pouco e eu acho que a gente deveria trabalhar nessa área de inovação frugal é a inovação frugal na academia, né? Na academia brasileira, né? A gente não pode ser mais frugal pela minha passagem por diversas universidades, né? Nos falta tudo e a gente faz aparecer, faz acontecer, né? Então, resolve problemas de software, resolve problemas de equipamento, resolve problemas de métodos, de livros, sabe? E ainda assim a gente consegue levar a própria coleta, a gente coleta com dinheiro próprio, faz, nossa. E ainda assim a gente termina a nossa pesquisa e publica em bons jornais, né? Que ainda eles pedem para a gente pagar para ser open access.
A gente vê como faz um Grinax, alguma coisa, né? Então, eu acho que seria interessante uma sugestão para vocês, não sei se já trabalham nisso, mas trabalhar esse framework de inovação frugal em algum estudo de caso da universidade, né? Parabéns pelo trabalho, tá? Certo. Muito obrigada. Obrigado, Linda, pela pergunta. Mais alguém, pessoal? Mais alguns outros autores gostaria de fazer alguma pergunta, alguma indagação? Bom, enquanto ninguém se manifesta, eu posso também a trazer aqui alguns apontamentos que eu estabeleci após a leitura. Mas, sobretudo, desejar parabéns, Luciane, a professora Cristiane está aí. Parabéns pelo trabalho. Acho que essa é uma temática fundamental, especialmente face ao período turbulento. Isso é interessante porque eu faço uma disciplina na Poli aqui, uma disciplina de pesquisa qualitativa avançada, e em algum momento a gente estava discutindo isso. E o que é interessante é que o contexto que a COVID, a pandemia trouxe, desafiou uma série de conhecimentos que nós tínhamos até então. Isso foi uma oportunidade, um terreno fértil para se discutir ou se renovasse vários entendimentos teóricos. Então, esses casos contextuais, o papel do contexto era interessante para as nossas pesquisas, justamente porque eles desafiam o que nós conhecíamos até então sobre inovação, enfim, eu quero inovação, especialmente sobre, que é um tema que interessa a nossa seção. Bom, além disso, é um trabalho, então, bem escrito, então a gente consegue facilmente identificando os construtos centrais do trabalho, mas eu trouxe alguns questionamentos, Luciane, daí você depois continua desenvolvendo, né, conversa aí com a professora Cristiane sobre o trabalho. Algumas questões que eu trago uma reflexão. A primeira delas é em relação à própria metodologia do trabalho. Vocês trazem um caso único para abordar a sua questão de pesquisa? Deixa eu resgatar a questão de pesquisa. Como a capacidade absortiva contribui para a predisposição ao desenvolvimento de inovações frugais no ambiente da saúde pública brasileira, considerando a pandemia de Covid. Então, veja, isso me fez refletir sobre o template qualitativo que vocês utilizam. Nós sabemos hoje que existem três templates bem estabelecidos na nossa área, que é o modelo Eisenhower, que a gente tem uma lógica de replicação. E a amostragem é teórica, então a gente está interessado, a gente seleciona os casos no interesse teórico do fenômeno. A abordagem Langley, que é processual, e a abordagem Gioia, que é onde nós buscamos entender como as pessoas fazem sentido aos significados. Isso me deixou reflexivo, porque vocês trazem um caso único. Então, eu acho que versões futuras do trabalho, o trabalho vai ser beneficiado que vocês consigam fazer uma justificativa mais eloquente. Por que que este contexto, por que que o estudo na Secretaria do Rio Grande do Sul ajuda-nos a avançar teoricamente o que se sabe até então sobre essa relação que vocês estão investigando? Porque a seleção do caso único, ela é muito importante, justamente porque ela é que vai nos dizer, vai nos ajudar a avançar teoricamente o que se está pesquisando. Uma outra questão que eu acho que também o trabalho vocês podem pensar, e é uma coisa que eu fiquei reflexivo, é sobre esse construto da predisposição. Vocês falam em alguns momentos do trabalho sobre predisposição à frugalidade, em outros momentos, sobre predisposição à inovação frugal. Eu senti um pouco falta desse link com a inovação frugal. Então, quais mecanismos estão levando a quais tipos de inovações? A Secretaria está desenvolvendo inovação de processo? É inovação de produto? É inovação de mercado? Não sei. Então, acho que fazer esse link entre o que que vocês estão identificando com os tipos de inovações, eu acho que isso precisa ficar mais evidente. Eu também fiquei pensando se em que medida valeria a pena que vocês trabalhem com um caso único alinhado. Então, vocês têm um caso único, que é a secretaria, mas os casos alinhados, de repente, poderiam ser os hospitais. Aqui é onde é a frente da linha de tratamento, que é onde, de fato, as inovações estão sendo implementadas.
Enfim, essas são algumas considerações. Eu acho que já conheço a professora Cristiane, a gente pode certamente continuar conversando. E se vocês quiserem aproveitar, nós temos mais um tempinho para fazer algum posicionamento sobre as questões que eu trouxe ou mais alguma outra questão, por favor. Diogo, para trazer, né, até, né, quando eu fiz a apresentação, o tempo é bem, bem curto, né? Então, na verdade, esse artigo ele é um recorte da minha dissertação, né? Então, em parte de alguns pontos que tu colocaste, tá na revisão, né, da literatura, tá no contexto mais da dissertação como um todo, né? Então, no caso do artigo, ele traz uma parte, né? E alguns apontamentos que tu colocaste, assim, em parte, eles se explicam, né? No material como um todo, digamos, né? No estudo mais completo. Mas eu acho que é bem importante, assim, esse teu olhar e essa tua análise em relação a esse material, né? Essa produção que nós fizemos aqui a partir do estudo realizado nesse contexto, né? Que a gente acabou estabelecendo pela Secretaria Estadual de Saúde, por ela ter essa, dentro da gestão tripartite né, federal, estadual e municipal, então ela tem uma relevância em virtude de toda a gestão e a interface que ela faz com todos os municípios do Rio Grande do Sul, né? Então, e a relação com prestadores e a relação de desenvolvimento de ações estratégicas no contexto que o governo do estado estabeleceu, né? Então, ela tem uma relevância, mas realmente, né, é um olhar nesse sentido para uma gestão de um estado brasileiro. Perfeito. Muito obrigado, Luciane. Eu vou colocar aqui no chat também alguns trabalhos, especialmente um que me ocorreu agora, que ele é um trabalho que nos ajuda a entender essa questão da lógica de replicação à la Eisenhower, e da lógica de caso único, que ela está mais especificamente mais relacionada à abordagem de Hoyer. Quando você coloca o caso único como uma própria limitação do trabalho, eu acho que vocês podem encontrar uma outra forma de abordar. Porque quando se pensa no caso único como uma limitação, a gente está trazendo à tona o pensamento do caso como uma amostragem estatística. Mas aqui eu acho que a gente está procurando uma abordagem, uma amostragem teórica. Então, vou deixar esse artigo e algum outro, eventualmente, que eu me recorde. É que eu acho que isso vai ajudar a endereçar especialmente essa questão da abordagem do caso único, que justamente eu acho que é o inverso. Quando a gente escolhe um caso único, a gente está escolhendo ele justamente pela capacidade que ele tem de nos avançar o que a gente sabe teoricamente sobre algum construto, alguma relação. Então, acho que fica futuramente também para vocês irem discutindo sobre esse respeito. Bom, se podemos. Muito obrigado, então, Luciane, a professora Cristiane. Vamos avançar, mas a gente pode resgatar isso no final da sessão. Vamos agora para o segundo trabalho, que é o trabalho 1778. Trabalho sustentabilidade, fatores que influenciam a adoção de práticas de eco-inovação. Deixa eu projetar aqui. Esse trabalho vai ser apresentado pelo Renato, que já está aí aguardando. Olá, meu nome é Renato, sou mestre em Ciências Contábeis e Administração e, juntamente com outros dois pesquisadores, sendo a doutora Cleonice Zanella e o mestre Anderson Conte, desenvolvemos o artigo Sustentabilidade: Fatores que Influenciam a Adoção de Práticas de Eco-Inovação. Bom, quanto à introdução. Então, a gente aborda as questões das sustentabilidades, as atitudes sustentáveis que as empresas começaram a aderir, pelas exigências cada vez mais dos clientes, que começaram a se despertar nesse lado da sustentabilidade, e também trazemos a questão da eco-inovação, né? Para reaproveitamento e dar um outro destino onde possa ser reutilizado determinado item, determinado objeto, para que assim gere valor para a sociedade e também para a empresa.
Como questão de pesquisa, a gente traz quais são os fatores que influenciam a adoção de práticas de inovação em uma empresa do ramo alimentício? O objetivo desta pesquisa é analisar os fatores que influenciam a adoção de práticas de ecoinovação na empresa em estudo. Bom, quanto à fundamentação teórica, a gente aborda a questão da sustentabilidade e os objetivos do desenvolvimento sustentáveis, ODS. Então, a gente traz também os 17 objetivos do desenvolvimento sustentável. Apresentamos os conceitos de ecoinovação e a sua diferencial quanto inovação também, o que é ecoinovação, o que é inovação, e os estudos correlatos, que inclusive no estudo correlatos é apresentado também o estudo de Coelhos 2015, onde foi utilizado como base para o desenvolvimento desta pesquisa. Quanto à fundamentação teórica, então, foram aqueles aspectos. E na questão da metodologia, a pesquisa ela é de natureza qualitativa, exploratória e descritiva, e para os objetivos da pesquisa, optou-se em desenvolver um estudo de caso. Então, foi feito um estudo de caso num estabelecimento alimentício, e a coleta de dados realizada foi uma entrevista individual semi-estruturada. O instrumento de pesquisa adotado foi um questionário, composto por 24 questões, e o questionário aplicado nesse estudo foi o mesmo elaborado e utilizado na pesquisa de Coelhos 2015, em que foi abordado a respeito das atitudes ecoinovadoras em uma pequena empresa de reciclagem na cidade de Manaus. Para atender ao objetivo geral desta pesquisa, foram definidos dois objetivos específicos, sendo eles identificar as práticas de ecoinovação adotada pela empresa e investigar os fatores que influenciaram a adoção de práticas de ecoinovação. Bom, então este aqui é o nosso instrumento de pesquisa, são dois eixos e para cada eixo então foi separado ali as pesquisas, né, as questões. Bom, quanto à análise dos resultados, a empresa em estudo ela é uma empresa familiar, ela está localizada em Chapecó e oferece produtos e serviços sustentáveis, apoia a comunidade e promove ações sociais e ambientais. E aderiu aos ODS e promove ações sustentáveis, como destinação correta de resíduos, apoio a campanhas sociais e alimentação saudável. A empresa, há 12 anos que atua no ramo alimentício, no segmento de mercado e café sustentável, e seu foco é conscientizar as pessoas para um consumo saudável de forma a reutilizar os recursos. Então, os aspectos ecoinovadores. A empresa está comprometida com a sustentabilidade e busca promover o desenvolvimento sustentável por meio de suas ações. A empresa ela busca a ecoinovação com foco em reutilização em processo sustentável, a empresa implementa uma série de ações para promover a sustentabilidade, incluindo treinamento dos funcionários, orçamento para projetos sustentáveis e o uso de iniciativas sustentáveis. A empresa está comprometida com o desenvolvimento sustentável. O estudo identificou que a empresa pesquisada possui elevadas ações de práticas ecoinovativas, incluindo a destinação correta dos materiais, economia de gás, água, energia, uso de iniciativa sustentável como iluminação com sensores de presença, áreas com iluminação natural, ventilação natural, a coleta da água da chuva, entre outros. No entanto, o estudo ele também identificou que a empresa ainda não possui implementação de um sistema de gestão ambiental e certificações, e não introduziu e nem apoiou projetos de inovação organizacionais. Os resultados do estudo eles sugerem que as empresas de pequeno porte podem implementar práticas de ecoinovação, mesmo sem implementação de um sistema de gestão ambiental ou certificação, ter uma ISO, mas que essas atitudes elas vão estar ajudando a empresa a atuar no mercado, né, a se manter no mercado, como também a economizar nos recursos.
No entanto, para que essas práticas sejam mais eficazes, é importante que as empresas investiguem novas formas de inovação organizacional. A partir dos resultados do estudo, são feitas as seguintes recomendações. As empresas de pequeno porte podem se aproximar de instituições de ensino superior de pesquisa para o avanço de práticas eco-inovadoras. Estudos futuros podem contribuir com diferenciando os diferentes tipos de eco-inovação. Estudos futuros podem ser desenvolvidos em grupos maior de empresa para identificar as práticas de eco-inovação. Bom, então aqui as nossas referências bibliográficas no que foi utilizado nesta apresentação. Muito obrigado, agradecemos pela oportunidade de apresentar esse trabalho e de cada vez mais estar conscientizando e levar esse tema para a sociedade, para as empresas e ter essa aproximação da universidade com as empresas para a disseminação da eco-inovação e do desenvolvimento sustentável. Muito bom. Parabéns, Renato, pela apresentação, pela gravação do vídeo. Agora vamos abrir aqui a nossa discussão sobre o trabalho. Alguns espectadores, alguns outros apresentadores gostariam de trazer alguma questão para o trabalho, alguma reflexão. Bom, eu tenho várias. Renato, obrigado por estar aqui conosco. A primeira coisa, Renato, que eu gostaria de perguntar: esse trabalho decorre de uma pesquisa? Você pode contar para a gente um pouco a história desse trabalho, a pesquisa de mestrado, de onde vem esse trabalho? Isso é de uma pesquisa de trabalho. Olá, pessoal, tudo bem? Boa tarde a todos, primeiramente. Meu nome é Renato, mas ele é de uma pesquisa de mestrado, onde nós tínhamos uma matéria que era sobre inovação, eco-inovação na cadeia produtiva, e a gente fez essa pesquisa em volta da eco-inovação para entender como que as empresas estão se adaptando, se elas têm atitudes eco-inovadoras dentro das suas empresas. E aqui em Chapecó nós temos uma empresa que ela é referência nessas questões e ela ganhou várias premiações voltadas à sustentabilidade, à eco-inovação, cumprindo os três eixos ali da sustentabilidade, que é a questão do social, do ambiental, do econômico. E a gente achou interessante de replicar um estudo de Coelhos, 2015, dentro desse estabelecimento para entender quais eram suas atitudes, o que que elas faziam dentro de seus estabelecimentos, para que ela pudesse estar incentivando outras empresas também a adotar essas práticas eco-inovadoras, para que elas tenham um conceito a mais na questão da sustentabilidade, de reaproveitamento de materiais e aproveitamento de recurso antes de descartar e acabar poluindo, e assim ela estaria gerando valor para dentro de seus estabelecimentos. Ótimo. Algumas questões, Renato, eu acho que vale aí uma reflexão. Eu gostei do trabalho de vocês, eu acho que essa é uma eu não trabalho diretamente com o ODS, mas é uma temática que ela tem se tornado pervasiva, então você vê isso sim, essas discussões se encaminhando na área do marketing, na área de inovação, na área de internacionalização. Então, eu acho que quem tem atuado com ODS tem não só feito, evidentemente, contribuições que se esperam, especialmente para a prática, mas também tem publicado muito bem. Eu acho que esse é um apelo que é digamos, um filão que vale a pena investir, porque é uma questão que tem sido demandada. A gente tem encontrado vários journals com chamadas especiais, endereçando discussões associadas aos ODSs. Mas, enfim, acho que esse é um ponto bastante positivo que vocês exploram. Algumas questões também que eu retorno é essa questão do caso único, e aqui eu acho que você, aqui na sua apresentação, fica um pouco mais claro para mim que vocês escolheram uma empresa que até então se destacava por estar proativamente implantando práticas vinculadas à inovação na cidade. Mas eu pensaria também, Renato, especialmente em termos de lacuna.
Na leitura da sua introdução, você contextualiza bem a temática, mas eu sinto, acho que vocês podem aprofundar um pouco melhor em termos de lacunas. O que que a gente sabe hoje, por exemplo, em relação a fatores que impulsionam o surgimento de estabelecimento de eco-inovações na firma? E aqui eu acho também que você tem uma questão bastante, que tem um apelo interessante, que é empresa familiar, que ela tem uma dinâmica diferente de uma multinacional, de uma pequena e média empresa. Eu não sei em que medida também ela se enquadra como uma PME, acho que eu não li isso no trabalho. Mas eu acho que vale a pena investir um pouco mais em identificar as lacunas que vocês identificam na literatura, para que você sustente mais densamente como que o seu trabalho está endereçando essas lacunas. Outro ponto que eu acho a pena investir é essa questão que na sua fala ficou bastante clara, que é a replicação. Os estudos de replicação, eles precisam ser... A gente precisa ter uma certa cautela, especialmente alguns journals são bastante refratários à replicação, que é, por exemplo, foi feito determinado estudo lá na Alemanha e eu replico ele no Brasil. Por quê? O que que fazer? O que que fazer essa mudança, seja de nível de país e nível de empresa, acrescenta? Então, se você puder comentar, enfim, fazer um comentário sobre o que eu mencionei, e também, se você puder nos dizer, explorar um pouco melhor, o que que vocês encontraram nesse trabalho, na pesquisa que vocês conduziram, que esse estudo, salvo engano, é Coelho, 2015. O que que vocês encontraram de diferente? O que que vocês trazem? Ou identificaram que o estudo dele, por exemplo, não localizou? E vocês, salvo melhor juízo, até o roteiro é o mesmo, né? Então, se você puder comentar um pouquinho sobre isso, a gente ainda tem um tempinho. No caso ali do trabalho de coelhos, né, eles fizeram um outro tipo de estabelecimento, que foi através de um estabelecimento que ele foi em Manaus, se não me falha a memória, né, e ele foi aplicado dentro de uma cooperativa, que era dentro de uma cooperativa ali, que era de materiais sustentáveis, mas que eles produziam também um item que eles vendiam, que era do Ipuaçu. Era nessa questão. Eles tinham um produto que eles faziam toda uma eco-inovação ali dentro, que era um artigo, e ali tinha as questões muito boas, assim, que daria da gente trazer para o nosso artigo e replicar aqui dentro do estabelecimento. Mas no período que eu fiz ali, também foi uma falha minha, ali na metodologia, que eu fiz no período de pandemia. Então, no período ali de pandemia, eu não tive também, não pude ir até o estabelecimento, visitar o estabelecimento, fazer mais uma checagem, sabe? Ir até lá, ver, fotografar, fazer um levantamento mais aprofundado. O que eu fiz foi, marquei uma entrevista via Meet com a proprietária da empresa e fui aplicando o questionário e fui entendendo como que se dava esse processo de eco-inovação dentro do estabelecimento deles. E era mais no sentido assim de disseminar mesmo a questão da eco-inovação e poder fazer com que as empresas elas tenham essa proximidade com a universidade, que a universidade ela pode estar ajudando as empresas nessas questões da sustentabilidade, da eco-inovação, para que elas criem, se despertem quanto a isso e comecem a se aproximar cada vez mais da universidade para essas questões. Ótimo. Obrigado, Renato, pela sua fala, pela apresentação. Vamos seguir agora na condução da nossa sessão. O próximo trabalho é o trabalho O Papel da Liderança e da Cultura Organizacional na Promoção de Práticas ESG e Eco-Inovação, que vai ser apresentado pela Linda, que já está aqui conosco. Vou fazer agora a projeção do vídeo e a gente parte para a discussão.
Olá, meu nome é Andressa, sou mestranda na FUP Blumenau e vou falar sobre o estudo realizado junto com a doutora Linda Jéssica sobre o papel da liderança e cultura organizacional na promoção das práticas de ESG e ecoinovação. As organizações estão mudando os modelos de negócio, com foco na sustentabilidade humana e biosférica. Elas então buscam equilibrar o desenvolvimento social com as questões econômicas e ambientais, já que são vistas como atores chaves para melhorar a qualidade de vida das cidades que as hospedam. As empresas, então, que desejam ter decisões corretas, precisam incluir os stakeholders de forma mais participativa, envolvendo eles durante todo o projeto, para que estes ajudem então a resolver conflitos e minimizar os danos ambientais. Quanto mais cedo estiverem envolvidos stakeholders, melhor será a aplicação do projeto, sua aceitação e credibilidade para os públicos. Então, o objetivo do nosso estudo é avaliar a relação da liderança responsável e cultura organizacional nas práticas de ESG e, consequentemente, na ecoinovação das organizações. O nosso referencial teórico, a gente tem a liderança responsável, que é uma liderança que busca ir além da eficácia e eficiência para se envolver com a responsabilidade social, e o seu principal diferencial é o envolvimento dos stakeholders. Ou seja, esses líderes, eles refletem sobre as consequências na conduta que eles adotam perante todos os públicos e ouvem as partes interessadas tomando as decisões a partir do envolvimento delas. O outro ponto é a cultura organizacional, que marca então os princípios que guiam o comportamento dos colaboradores, que orientam-os na rotina diária e também nas tomadas de decisões. A cultura, né, na empresa, ela direciona para que todos atinjam o resultado esperado. Temos também a ESG, que aborda preocupações ambientais, práticas sociais e questões de governança, buscando reduzir então os impactos negativos a longo prazo e aumentar o valor da empresa no mercado. O envolvimento dos stakeholders para esse ESG é essencial, pois influencia na orientação da organização e contribui para a adoção das práticas empresariais valorizadas por eles. E por último, temos a ecoinovação, que é a busca de alternativas tecnológicas ou não para a redução do impacto ambiental, alinhado a ganhos econômicos. Pode ser motivada tanto por fatores externos como fatores internos, como o perfil da liderança, por exemplo, já que envolve o desenvolvimento de produtos e ou até mesmo novos processos organizacionais. Um desenho de pesquisa e hipóteses. Então, a hipótese 1, se a liderança responsável tem uma relação positiva com a cultura organizacional. Hipótese 2, se a liderança responsável tem uma relação positiva com as práticas de ESG. A hipótese 3, se a cultura organizacional tem uma relação positiva com as práticas de ESG. E a hipótese 4, se as práticas de ESG têm uma relação positiva com a ecoinovação. Então, para a metodologia, esse estudo é quantitativo, a gente aplicou um questionário Sarvan em escala Likert, onde os líderes da indústria de transformação de Santa Catarina foram convidados a participar por meio da rede social LinkedIn. No total, tivemos 200 questionários e desses 200, 188 questionários válidos. E um pouquinho da nossa amostra, então, do nosso 188 respondente. 26% desses respondentes são da indústria têxtil e 13% da indústria metalúrgica. 49% das empresas têm 40 anos ou mais de mercado. 87% das empresas são de médio a grande porte. 70% são empresa familiar e 77% exportam. Então, o nosso instrumento de pesquisa foi pautado nos estudos de Volin 2011, Carmona et al. 2020, Sahub e Hussainey 2023, Sheng e Shui 2012. Então, resultados da pesquisa. A primeira análise foi o Alpha de Cromba, no SPSS, onde a gente constatou que tanto o modelo da dimensão quanto o modelo do construto tem acima de 0,7. Em seguida, no SPSS, a gente avaliou o AVE, onde o indicado é acima de 0,5, grande maioria está acima de 0,5, exceto uma
1, que está com 0,493, e como é um modelo já validado e a diferença é bem pouquinha, a gente optou por continuar com o estudo e também verificamos a validade convergente e discriminante, onde todas as fatores fora a diagonal foram a raiz quadrada do AVE, e por isso o modelo está aceito. Então, esse é o modelo estrutural da pesquisa, né? Após a rodar no Smart PLS, onde a gente já pode ver os resultados das hipóteses que a gente já vai mostrar a seguir. Então, conforme visto no modelo estrutural, a gente tem a hipótese 1, que a liderança responsável tem uma relação positiva com a cultura organizacional suportada, já que o P é 0,07. A hipótese 2, da relação positiva da liderança responsável com a ESG rejeitada, já que o P ficou 0,971. A hipótese 3, da relação positiva da cultura organizacional mais ESG foi suportada, a gente considerou P menor que 0,01, conforme referenciou esse teórico. E por último, a hipótese 4, da relação positiva da ESG com a inovação, também foi suportada. Então, os resultados do estudo, né, salientaram o impacto da liderança responsável na cultura organizacional. E como líder, então, pode promover uma cultura mais verde na organização, assim como a relação positiva da cultura organizacional com as práticas da ESG e das práticas da ESG com a inovação. Porém, os resultados não evidenciaram a relação entre liderança responsável e as práticas da ESG. O que uma provável razão para isto é que na amostra da pesquisa a liderança responsável seja do estilo incremental. Essa liderança é uma liderança mais reativa, que ela acaba envolvendo stakeholders só quando necessário e não de forma ativa. Assim, vimos que a interação com os stakeholders é fator essencial para a liderança responsável potencializar sua contribuição para uma política de responsabilidade corporativa. Para isso, a literatura define o segundo tipo de líder responsável, o integrativo, que é um líder que atua de forma mais ativa junto aos stakeholders. Desta forma, acredita-se que os resultados desse estudo contribuirão para pesquisas futuras, que poderão se aprofundar mais nas questões de ESG, as boas práticas organizacionais e o desenvolvimento da liderança responsável, apontada como essencial para encarar os desafios socioambientais futuros das empresas. Obrigada. Estava tentando achar a tela aqui. Parabéns pela apresentação. Está aqui conosco a Linda, que eu imagino que, pelo salvo engano, no primeiro slide, né, você pode contar para a gente, Linda, esse trabalho, ele é decorrente Posso? de uma, Né? imagino que seja da dissertação. Isso. A Andressa, ela é minha orientada, ela vai defender esse ano, se Deus quer, e a gente definiu uma série de objetivos para essa dissertação. Um desses é esse trabalho, que não está terminado, a gente continua coletando, tá? Estávamos com 188 respondentes, hoje já temos mais de 400. Mas não mudou muito a coisa, tá? Apenas aquela hipótese que foi aceita, foi uma discussão grande, né? Se deixaríamos 0,05 rejeitada ou se aceitaríamos a 0,10. Mudou um pouco, baixou um pouco, mas ainda está acima de 0,05. Então, a gente está vendo alguns remédios, né, dentro da literatura estatística para ver como se pode se resgatar. Mas, em geral, essa dissertação tem outros ângulos, né? A gente trabalha também empresas intensivas em conhecimento, setor serviço. Esse trabalho aqui é apenas indústrias, tá? Se concentrou nas indústrias. A gente trabalha a linha de gestão da inovação, tá? E eu acho que já passou muito tempo de que a liderança seja muito liberada, assim, muito solta. Tá? E a literatura de ESG, ela está cada vez mais falando da necessidade de controlar o tipo, a inovação, o estilo de inovação, não o tipo, o estilo. Isso nos leva à necessidade de estudar outros tipos de liderança, como, por exemplo, esse, que é a liderança responsável.
E a parte da premissa que esse líder é um líder integrado com os stakeholders, ou seja, integrado com as estratégias ESG, né? A gente queria saber se esses líderes integrados eles podiam dar resultado, né? Se realmente esperávamos aceitar todas as hipóteses, mas não foi bem assim, tá? Então, uma das razões, né, pela qual a hipótese 3, que é a liderança, seria significativa, a relação significativa e positiva com as práticas ESG que foi rejeitada pelo tipo de liderança, né? A literatura traz dois tipos de liderança, a incremental e a integrativa ou integrada, né? A incremental ela é mais assim, reativa, né? Nas conversas com os stakeholders, eles vão tomar vão recalcular as rotas, né? Vão fazer algumas mudanças no caminho da ação, né? A gente tem ainda na pendência para terminar esse trabalho, uma pequena fase qualitativa que não vamos relatar, né? Mas queremos entender um pouco por que essa rejeição desse hipótese, tá? Então, não sei se tens alguma pergunta para mim, Jô. Por favor, tenho sim. Sim. Bom, primeiro, parabenizar pelo trabalho. Eu acho um trabalho, assim como os demais, um trabalho bem escrito. A gente facilmente compreende a proposta, entende o que vocês desejam fazer e o que vocês estão entregando. Acho que, enfim, tem várias contribuições que vocês que evidenciam. Mas uma coisa que me chamou bastante atenção, Linda, é a utilização desse novo construto. Em alguma parte do trabalho, vocês dizem que há ainda uma pouca, até onde se sabe, o conceito de liderança responsável ainda não foi investigado no contexto brasileiro, e especificamente, eu acho que vocês estão falando também nessa literatura, nessas relações em que vocês estão testando no modelo. Então, acho que vocês têm aí uma boa contribuição. Se acho que o que valeria a pena, Linda, é reforçar isso, especialmente na sua fundamentação, trazendo o que a gente sabe até então sobre a relação desse construto de liderança responsável com os demais. Então, o que que a gente já sabe quanto a isso, que a gente sabe até então e até onde vocês estão propondo avançar. Acho que vale a pena investir nisso. Uma outra sugestão que eu faria é no modelo da pesquisa, no modelo conceitual, que é a figura 1, vocês Sim. estabelecem claramente as direções. Eu acho que valeria investir também Na oposta? exato, vocês colocando o sinal da interação, se é um sinal positivo, se é um sinal negativo, porque isso também facilita ao leitor, na hora que ele bate o olho no seu modelo, ele já depreende quais são as suas hipóteses. Acho que isso é interessante. Ah, e uma outra questão que eu trago e que também me chamou bastante interessante, me chamou a atenção. Eu vejo, especialmente nos estudos de levantamento, nas surveys, uma criatividade, digamos assim, dos pesquisadores na construção dos bancos de pesquisa. Tem uma colega minha que estudou startups que estão implantando a capacidade de inteligência artificial. E quando você vai em busca disso, não existe nada. Em muitas pesquisas, o próprio autor tem que construir a sua base. Eu acho que vocês fazem isso no trabalho, eu achei muito interessante a forma. Vocês fazem uma varredura nos LinkedIns, salvo o melhor juízo, em busca Sim. dos potenciais Veja, informantes. a gente primeiro define, logo definindo o objetivo, entramos no anuário RISE. O anuário RISE, ele te dá uma noção da população. Tá? Isso é no IBGE, é chatinha, uma ferramenta chatinha, tá? Mas Sim. você puxa os dados. Daí a gente calcula a amostra, mais ou menos, que a gente precisa, né? Então, vamos vendo também algumas publicações das secundárias por aí, SEBRAE, para poder saber os tamanhos ou também nas associações de classe, né? A gente sabe, tem como dado, como premissa, quais são os setores mais importantes da nossa região, tá? Por exemplo, aqui em têxtil, o metalomecânico, o que é mobiliário, móveis, madeira, e também no setor serviços, o que é tecnologia. A gente sabe disso.
Então, tem documentos de águia, mais ou menos, eles também te trazem um pouco de tamanhos, né? A gente tenta estratificar a amostra dependendo dos tamanhos que a gente consegue para essas subpopulações, tá? Então, a gente já sabe, tipo, 400, eu preciso de 400 questionários. Vai ser 50 da têxtil, 40 e assim, né? Tem uma cota assim, né? Aí vamos no LinkedIn, tá? Então, depois de várias pesquisas, eu tenho um pequeno documento, se te interessa, né? Está no meu ResearchGate. Eu já até coloco o link, que tem um passo a passo, o que fazer, tá? Então, você paga aí a conta, faz uma continha paga, não é caro. Eu não tenho nada a ver com o LinkedIn, gente, tá? Mas é um passo a passo que eu defino nesse documento, sabe? Então, você vai abrindo. Por que que tem que ser pago? Porque senão você vai ter 1.000 restrições. Tá? Ele te corta, porque a rede ela não vai querer que você mexa muito com os respondentes. Mas quando é pago, você vai ter certas liberdades. Aí você vai contatando, né? E aí você começa a resgatar e construir você já construiu uma base, né? Com essas associações de classe. Tipo assim, se vamos supor que são 50 mil empresas, 44 mil, eu acho que, de acordo com esse artigo. Você consegue uma base de uns 4 mil, tá? E você sabe os nomes, né? E mais ou menos o perfil, mais ou menos, porque isso vai variando. Aqui, por exemplo, a Fiesc, ela vende uma basezinha de dados. Não é caro, tipo R$ 400, mas está super velho, dados velhos. Mas não importa, pelo menos o nome da empresa sai, tá? Você pega esses dados aí que você consegue e começa a buscar um por um. Você tem que catar um por um, tá? Esses respondentes. Só que existe uma estratégia para isso. Se temos tempo no final, eu conto estratégia, tá? Mas a gente, vamos supor que a gente tinha uma base de 4 mil contatos. E pelo LinkedIn, vamos supor que a gente consiga contatar, sei lá, uns 900 ou 1.000, tá? E depois você vai ver quem que responde. Se respondente vai ter 300, 400, sei lá. Mas tem que fazer um trabalho de manutenção, que não é fácil. Tá? Então, para um artigo só é difícil, mas se é dissertação, a pessoa tem mais tempo, né? Então, aí a gente construi. Quanto demora essa coleta? Pode demorar 4, 5 ou 6 meses, não é rápida. Tá? Existem algumas formas de acelerar? São éticas? Não são antiéticas. Tem que colocar algum brinde, alguma coisa para acelerar, esse tipo de coisas. Tá? Eu recomendo? Não. Mas pelo menos viabiliza, né? Essa frugalidade que a gente falava no primeiro artigo, né? A gente viabiliza e o aluno aprende, tá? Então vou te passar daqui a pouquinho aquele link que estou falando, se alguém tem interesse e como fazer uma coleta, né? Eu na verdade só fiz esse documento porque eu já estava cansada de explicar de novo, de novo, de novo. Só por isso, tá bom? Ótimo, perfeito, linda. Acho como você me mencionou, essa frugalidade que a gente tem que ter quando em alguns fenômenos, alguns tipos de pesquisas, a gente já tem bases muito bem constituídas, e melhor ainda, você tem até as pessoas que nos ajudam a acessar aquela base. Mas por outro lado, em várias outras, e acho que talvez seja mais comum esse outro lado. Você não tem base, então você tem que construir a sua base. Você usa Sim. LinkedIn, você usa contato. E foi, por exemplo, Sim. que essa colega, eu estou dando exemplo dela, porque é um exemplo mais próximo e mais recente. Então, ela teve que construir toda a base, Sim. não só isso, validar a base. Então, você começa a verificar se as informações são atuais, para daí sim você executar de fato a pesquisa. Então, acho que isso é. Fica aí também para quem atua com survey, enfim, uma boa prática, do processo de construção das É, bases. o interessante é que quando você constrói a sua base, ela fica, você vai ter pano para um monte de roupa, sabe? Pode fazer muita coisa. E por isso que é bom não se limitar apenas ao questionário. Por exemplo, eu sempre peço, pergunta se familiar ou não familiar a empresa, pergunta se exporta ou não exporta, esse tipo de coisinhas que vão, se está internacionalizada ou não está, assim, que são heterogeneidades que mudam na pesquisa. Sim. Além do que a gente vai buscar, aí dá uma variabilidade de resultados. Perfeito. Você já tem também algum indicativo anterior, por exemplo, se opa, essa base vai me ajudar lá na frente, se eu já tenho já
o primeiro passo de uma pesquisa futura, né? Quando você já tem Isso. dados coletados. Bom, muito bom. Parabéns aí novamente para Linda, para Andresa, que não está aqui, Sim. mas certamente a professora Linda vai repassar para ela a parabenização. Vamos lá para o último trabalho, último trabalho intitulado As Atividades de Inovação das Micro e Pequenas Empresas. Eu acho que deve ter sido na digitação, está Micro e Pequenos Empresários, mas imagino que seja das Micro e Pequenas Empresas, uma análise da capacidade de comercialização no interior do estado do Pernambuco, que vai ser apresentado pela Gisele. Vou soltar o seu vídeo, Gisele. Olá, sou Luciane Lutz. Vou apresentar o artigo A Contribuição. Ops, falha minha. Vídeo errado, só um pouquinho. Agora sim. Olá a todos, eu me chamo Gisele de Melo Siqueira. Sou mestre em gestão e inovação e consumo pela Universidade Federal de Pernambuco. O tema do meu trabalho é as atividades de inovação dos micro e pequenos empresários, uma análise da capacidade de comercialização no interior do estado pernambucano. Como uma introdução, nós temos as organizações de todos os setores estão desenvolvendo inovação para garantir sucesso nos seus mercados. Então, nós percebemos que a inovação ela se tornou um marco para todas as empresas que desejam inovar. Então, entretanto, né, a maioria das pesquisas elas se voltam para as pesquisas em grandes corporações. Então, Saunila e outros como Kim, Park, Pai, que também se dedicaram e nos mostraram que é importante também investigar a inovação e nos demais setores, como é o do caso em questão do nosso trabalho. Então, como objetivo, nós temos perceber quais as ações dos empresários que contribuem para a capacidade de comercialização nos micro e pequenos empresários. Também temos como referencial teórico, desenvolvemos um pouco sobre a inovação e a capacidade de inovação. Como a inovação é importante para o desenvolvimento das empresas, não só das empresas, mas também para o desenvolvimento econômico e social, e, consequentemente, o desenvolvimento de um país. E também falamos um pouco que a inovação também, ela é para aquelas empresas que também não possuem um perfil tecnológico. Porém, falando um pouco agora da capacidade de inovação, esse conceito ele surgiu com Zaslav a partir dos seus estudos e do ano 2012, e desde então é difundido como uma extensão da capacidade dinâmica. Então, por meio desse desenvolvimento de quatro capacidades de gestão, de quatro capacidades de inovação, as organizações, elas vão se tornar mais competitivas. O nosso trabalho, ele se volta para uma capacidade, que é a capacidade de comercialização. Então, essa teoria que nós trabalhamos, ela questiona os atuais estudos sobre as inovações que privilegiam estudos das grandes organizações, que focam em P&D, patentes, tecnologia, e como tal, acabam negligenciando os estudos voltados para as empresas que não pertencem a esse nicho de mercado. Então, em outras palavras, a capacidade de comercialização, ela trata de um conjunto de habilidades, de conhecimentos que o gestor, que o empreendedor, ele vai desenvolver a partir da sua experiência, através de seus estudos, para que a organização, ela inove. Então, com isso, ele vai fazer com que os custos de transação diminuam, ele consiga inovar nos seus procedimentos, em seus processos. Então, essa gama que é tão complexa, o gestor ele vai se voltar para ela e começar a inovar a partir daí.
Então, ele vai captar as melhores fontes de mercado, os melhores preços oportunos. A capacidade de comercialização, ela também se volta, né? Tá também a questão logística e também para o pós-venda, o marketing. Tudo isso é voltado para a capacidade de comercialização, para que, por fim, consiga atrair e, principalmente, né, satisfazer o seu cliente final. Como metodologia, nós utilizamos o estudo descritivo com abordagem qualitativa básica, e quanto à estratégia de coleta de dados, utilizamos entrevistas semi-estruturadas, contendo perguntas abertas com a utilização da análise de conteúdo de Bardal. Aqui nós mostramos o protocolo de pesquisa, e onde nós colocamos como categorias de análise a capacidade de se relacionar com seus clientes, a capacidade de se relacionar com seus fornecedores e a relação com a concorrência. Como achados da nossa pesquisa, nós encontramos que os gestores das micro pequenas empresas, eles conseguem ter uma boa relação com seus clientes, através do atendimento físico, mas também no atendimento online, com vendas em redes sociais, em plataformas e assim por diante. A gente percebeu também que alguns dos nossos empresários estudados, eles utilizam a pesquisa de satisfação, característica muito importante que é evidenciada através da teoria, que através da pesquisa de satisfação é possível captar aquilo que o cliente acha do nosso trabalho, do trabalho da empresa. E assim como, a partir desse feedback, a empresa ela consegue inovar. Então, outra característica, os critérios de escolha de fornecedores, né? Aqueles fornecedores que dão mais qualidade, que conseguem dar um preço justo, um prazo melhor e assim por diante. Essa parceria com os fornecedores também foi outra característica evidenciada no estudo. E a concorrência moderada. A gente sabe que a concorrência exacerbada no setor, principalmente das micro pequenas empresas, ela não é tão positiva. Porém, uma concorrência moderada, ela faz com que gere dentro desse ambiente um ambiente propício para inovar. Então, como conclusão, nós temos, né? Compreendeu-se que os gestores estudados, eles utilizam sim as habilidades comerciais previstas pela teoria e que o grau de inovação das inovações aplicadas nos negócios varia consoante as habilidades gerenciais e dos tipos de negócio. Apesar de diversos desafios que as micro pequenas empresas se deparam, elas buscam se readequar. Então, com o foco no cliente, com a experiência, com a melhoria dos produtos, com a melhoria dos seus processos. Em suma, foi possível perceber que os micro pequenos empresários, diante das limitações e dificuldades enfrentadas pelas empresas de pequeno porte, conseguem desenvolver suas atividades mediante inovações aprendidas por meio de capacitações, mas também pela sua experiência, através do seu cotidiano. Eles conseguem fazer uma leitura das suas vivências, né? E conseguem perceber aquilo que é mais adequado para o mercado e assim por diante. A concorrência, como eu havia falado, também aparece como um fator que, até certo limite, instiga os empresários a buscarem inovações em seus negócios, corroborando por uma busca de melhoria contínua e nos processos e seus procedimentos internos dentro da empresa, fazendo com que se destaque no setor em que eles atuam. Então, pessoal, essas aqui foram as nossas referências, certo? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Muito bem, boa apresentação, Gisele está aqui conosco. Vamos lá, alguém gostaria de trazer alguma questão para a Gisele, alguma reflexão? Eu tenho várias. Gisele, você pode nos contar um pouco sobre a trajetória desse trabalho? Sim, você está me ouvindo bem? Perfeito. Então, né, para gravar esse vídeo foram várias tentativas e aí acabei percebendo que acabou umas coisas faltando na apresentação, né? Como a questão também da quantidade de entrevistados, né? Que foram seis e com um pré-teste, que no caso totalizou sete, mas está tudo explicadinho na parte da metodologia. Esse trabalho, ele é fruto da minha dissertação. Então, ele é um recorte de um objetivo específico que eu acabei fazendo, porque como eu havia falado durante a apresentação, são quatro capacidades. Então, na minha dissertação, eu tratei de duas capacidades e trabalhei elas em conjunto. Então,
Nesse trabalho ficou apenas a capacidade de comercialização. Bem, alguns pontos que eu trago aqui para discussão junto contigo, Gisele, acho que a primeira delas é uma excelente escolha o estudo do professor Paulo, o professor Paulo Zavizac, que esse framework que ele desenvolveu tem sido já não só validado, é muito comum, especialmente ali na região sul, o pessoal utiliza bastante esse consumo, esse modelo, melhor dizendo. E aqui você está trazendo neste trabalho a ênfase em uma das capacidades. O que que eu acho que vale uma reflexão aí para o desenvolvimento desse trabalho, certamente você vai perseguir a publicação, é que o que que eu acho que você que valeria investir? Fica muito claro na leitura do seu texto a práticas, e eu vou chamar aqui de microfundamentos, mas você não traz esse termo, mas eu estou olhando no aspecto do processo. O que que as organizações, o que elas estão fazendo em termos de capacidades de comercialização? Eu acho que vale a pena você investir neste link com a capacidade de inovação. Acho que qualitativamente, quantitativamente, isso ficaria muito claro, por exemplo, no que o próprio modelo já faz, que é mostrar a relação entre esses dois construtos, as quatro capacidades, mas aqui você está olhando de uma delas, olhando a relação dela com a capacidade de inovação. Mas como você está trazendo um trabalho qualitativo, eu acredito que vale a pena você trazer mais evidências sobre como que esses processos incrustados na capacidade de comercialização estão impactando ou estão influenciando na capacidade de inovação. Mesmo comentário que eu fiz, gente, são tantos trabalhos, eu não me lembro qual foi, mas eu fiz esse comentário para deixar mais especificado o impacto, né? Acho que foi o trabalho da inovação frugal, acho que foi o primeiro, foi o trabalho da Luciane, para vincular qual é a capacidade, perdão, qual que é a inovação que a gente está, por exemplo, quando a relação com o fornecedor. Ele ali está trazendo algum processo. O que que isso está gerando em termos de inovação dentro das organizações? Um outro ponto que eu acho que vale a pena explorar também, você continuar aí no desenvolvimento do seu trabalho, é especialmente em relação à sua metodologia. Eu imagino que por conta do espaço, enfim, você tenha suprimido. Mas eu tive dificuldade de entender, de visualizar a sua como que se deu, acho que vale a pena você explorar melhor como se deu a coleta e especialmente a análise. Eu não localizei isso no trabalho, a forma como você analisou essas entrevistas que você realizou. Você realizou uma, duas, três, quatro entrevistas, cinco entrevistas, mas eu não encontro no trabalho a forma. Como você está utilizando um modelo prévio, eu estou entendendo que você está partindo numa perspectiva dedutiva. Então, é interessante, por exemplo, que você coloque, se você utilizou, por exemplo, análise de conteúdo, você coloque quais foram as categorias, por exemplo, que você traz da literatura. E não só isso, eu acho que é aí que vem a questão da contribuição do trabalho. De repente, a literatura traz um rol de categorias. Mas a sua pesquisa, você vai a campo e identifica categorias indutivas, o campo traz categorias. Então, fazer esse ajustamento, explorar um pouco mais isso no trabalho, vai ajudar especialmente que você demonstre a sua contribuição. Como que você está avançando, por exemplo, um modelo que foi quantitativo, esse é um trabalho, não me lembro agora. O ano do trabalho é um modelo já muito utilizado, mas eu acho bem legal isso que você está trazendo, essa visão qualitativa do modelo. Então, acho que vale a pena você investir nessas questões metodológicas. Eu acho que isso vai ajudar você, especialmente, a posicionar o seu trabalho também na perspectiva do template da Eisenhower. Como você está lidando aqui com cinco instituições distintas, é interessante também você indicar na sua metodologia o porquê da escolha dessas instituições. Como que elas
nessa metodologia, a amostragem ela é teórica. Então, como que você está utilizando, você está partindo da escolha dessas instituições, né? E aí vai, né? Tem muitas formas de conduzir as, né? Você pode utilizar polaridade, então, casos semelhantes e casos discrepantes, e você depois faz a análise intra-caso e a análise extra-caso. Eu acho que vale a pena você posicionar o seu trabalho nessa metodologia, seguir mais a. Eu vou até colocar aqui também no chat, tem um trabalho muito bom, que ele compara Eisenhower com Yin. É muito comum a gente ver trabalhos, eu já fiz isso, claro, de você automaticamente, estou usando estudo de caso, você vai lá e coloca Eisenhower 89 e Yin. Eles têm visões totalmente diferentes. Então, escolher entre um e outro e vai embora, entendeu? Então, acho que são algumas reflexões que eu trago. Fique à vontade aí para fazer um complemento, a gente ainda tem um tempo para depois a gente abrir para discussão geral. Enquanto você fala, eu vou colocando aqui esses trabalhos que eu estou mencionando. Pronto, Diogo, eu anotei tudo aqui, né, para gerar essas melhorias, né, e concordo, né, ficou na parte metodológica ficou bastante coisa suprimida. Inclusive, eu coloquei as categorias, dessas categorias de análise, principalmente relacionadas com análise e conteúdo, mas aí fica já como uma opção para que eu consiga melhorá-la, né, acrescentá-la no texto, para enriquecer mais o trabalho. Muito obrigada. E eu gostaria de cumprimentar a professora Linda, né, que ela já palestrou lá no mestrado, lá no PPGIC. Fui aluna do irmão dela, professor Carmona. E foi coisa boa poder encontrá-la aqui. Que pode ser. É engraçado, porque meu irmão chamava de Carmona, sabe? Aí, às vezes, eu vou para um congresso e aí me fala, você é irmã do Carmona? Eu falo, mas eu também sou Carmona, né? Meu irmão começou a se dar de finanças. Ele está muito bem, tá? Eu vou passar aí as saudações, tá? Muito bem, encontro sempre sendo feito. Eu acho que esse que é o legal da oportunidade de apresentar virtualmente, que a gente começa a reencontrar rostos conhecidos, pessoas que a gente viu aí, como foi o meu caso aí na hora que eu vi a professora Cristiane entrando, assim como tantos outros. Bem, gente, nós temos ainda alguns minutinhos, que é o tempo que a gente pode aproveitar para agora fazer um condensamento geral da nossa sessão, encontrar os pontos de similaridade entre os trabalhos. Por exemplo, eu já trago uma reflexão. Dos quatro trabalhos, três são qualitativos e um é quantitativo. Ah, salvo o melhor juízo, dois estão falando sobre eco-inovação. Ah, e nos qualitativos, os estudos de caso no Rio não. Absolutamente. Acho que trago até uma reflexão em uma disciplina que eu faço, como eu mencionei, ainda nos parece, em alguns momentos, alguma distância de outras metodologias qualitativas. A exemplo, por exemplo, da etnografia, a gente vê outras formas de análise, como análise crítica do discurso. Ah, e na disciplina a gente discutiu muito isso. O porquê que a gente ainda, o uso da pesquisa com casos, construção de teoria baseada em casos, ainda continua sendo o coração, acho que, de boa parte do que a gente faz na nossa pesquisa em gestão. Então, acho que essa é uma reflexão que vale, especialmente para a área de gestão da inovação, quando a gente está falando sobre a pesquisa qualitativa. Mas, enfim, é uma discussão, acho que vale muito a pena abordar isso, e evidentemente, estudos, a metodologia baseada, a pesquisa baseada em casos é relevante e vai continuar sendo relevante ainda por muito tempo. Ah, da mesma forma, uma coisa que eu também vale a pena, uma reflexão que eu trago, é da gente posicionar as nossas pesquisas mais claramente nos templates que a gente tem. Então, a gente tem, por exemplo, três templates dominantes, que é o estudo, que esses templates levam o nome dos seus desenvolvedores, Eisenhower, Gioia e Langley, mais recentemente, que faz uma análise temporal do processo, com uso de casos. Acho que é um desafio para nós entender a essência desses templates,
e posicionar as nossas pesquisas. Olha, eu estou fazendo uma pesquisa que segue determinado template, ou mais além, que é o que os autores têm chamado também, que é a nossa capacidade de bricolagem. Olha, eu estou fundindo esse template, estou usando uma prática comum. Então, acho que fazer essa justificação também ela é necessária para que a gente demonstre as nossas escolhas metodológicas e por que que a gente está fazendo combinações. Mas essa é uma reflexão muito pessoal que eu faço sobre comparando esses trabalhos e quero passar também a palavra para vocês. A professora Linda já está com a mão erguida, por favor. Eu acho pertinente tua colocação, Diogo, porque assim, eu por muitos anos fiz pesquisa qualitativa, ainda me considero uma pessoa qualitativa de coração. Só que no programa que eu trabalho, ele é 99, 100% quanti, tá? Então fiz doutorado aqui e eu virei também um pouco quanti. E quanto mais quanti eu virei, mais quali eu acho que eu sou. Sabe? Então, o que que eu vejo? Hoje eu consigo, para começar, para quando você quer publicar, ainda a academia continua bem mais positivista, pós-positivista, tá? Por cada, sei lá, 10 artigos publicados, são 7 ou 8 quantitativos, tá? O que é bom, em parte, tá? A pesquisa quântica, ela tem outros objetivos, tá? Mas também tem muito artigo qualitativo que não está bem feito. Tá? E digo isso também porque eu sou muito crítica dos meus próprios artigos. Então, a gente tem que ter aquele repasse. Você falou, né, que é aquele encaixar aonde que minha pesquisa, em qual linha de raciocínio a minha pesquisa está. Se é indutiva, se é dedutiva. O Sanders, por exemplo, ele tem aquele abdutiva, né, que a gente até brinca com os alunos, abdutiva como? Ou seja, tipo, o ET, né? O ET vai ter abduzir, né? Bom, então... Ou as dedutivas, a Eisenhower, processual, essas outras, a joia, etc. Né? Então, aonde que a gente está? Depois, você precisa sempre deixar claro, né? Texto de caso, é um caso, ok. Qual minha estratégia de coleta? Será entrevista? Será, como será? Né? Então, tem que ficar claro. Se é uma entrevista, é muito pouco. Tá? É muito pouco. Então, você tem aquele Bauer-Gas, aqueles clássicos livros, aquele Rosposinha, né? Aquele livro de pesquisa qualitativa, e ele vai te falar mais ou menos, né? Quanto é prudente, porque você precisa chegar na saturação, né? Então, pelo menos tem que ter, sei lá, 9, 10, ele fala de 16, mas eu já li estudos que têm 50 entrevistas. Essas 50 entrevistas é um absurdo a gente querer analisar sem uso de ferramentas, tá? Que é o famoso CACTAS, né? Que ele usa, enfim. Aí eu não vou me estender porque a gente já está meio chegando no final, tá? Mas o respondente, quem é o respondente? O perfil do respondente? Por que esse caso, né? Explicar por que esse caso? Por que esse caso? Por que que é bom, né? Lembrando o seguinte, se você faz um caso, faz um estudo. Dois casos são dois estudos. Ou seja, um do caso A, outro do caso B e outro da comparação. Tá? Se você escolher três casos, você vai fazer o A, o B, o C, a comparação de dois em dois e a tríade. São sete. Cada vez que você aumenta um caso, o estudo fica absurdamente maior. Pensar nisso na preparação. Tá? Então, pensar fazer uma pesquisa coletiva bem feita. Esses aí, os caras tiram o chapéu e você publica, tá bom? Devolvo a palavra aí, Tiago. Perfeita fala, professor. Eu acho que os revisores, os pareceristas têm sido cada vez mais minuciosos nessa questão dos templates. Eu coloquei aqui vários artigos, todos esses artigos eu já tive algum contato, já fiz a leitura e são artigos que ajudam a gente a posicionar melhor a nossa pesquisa com casos. Especialmente esse do Gemma, Glaser e tem uma outra galera. Esse artigo pega os três templates dominantes da pesquisa com casos e faz uma comparação. Na realidade, esse artigo é um workshop gravado, então foi Eisenhower, Joy e Langley em uma academia, que eu não sei qual ano foi, mas é recente,
E eles três discutem, começam a discutir. O pessoal, muito espertamente, pegou isso e transformou num artigo. Então, esse artigo ele é exemplar, porque ele coloca as três perspectivas. Eu coloquei também outros artigos, especialmente esse do o que é realmente o método Eisenhardt, que a própria Eisenhardt escreveu, em face da. Sabe, quando a gente começa todo mundo a achar que está fazendo a metodologia dela, mas ela fala: opa, não, vamos. Quando eu escrevi lá em 89 aquele artigo que se tornou a base da pesquisa com casos em administração, eu estava pensando nisso, nisso e nisso. Então, ela ajuda, ela chama a atenção para pontos centrais da metodologia com casos múltiplos. Ah, e tem outros artigos aqui, especialmente esse do Ketovic e do Choi, é muito bom, porque eles falam sobre a renascença da pesquisa com casos na área da administração. Então, eles chamam a atenção, especialmente se a gente está fazendo elaboração de teoria ou construção de teoria com casos. Ah, bem, são alguns trabalhos que, para mim, como estudante, foram fundamentais em ajudar a gente a ir entendendo como é que o panorama está e que isso nos municie a tomar as decisões mais acertadas com base no que a gente deseja fazer. Bem, pessoal, mais alguma questão? Alguém gostaria de trazer aqui mais algum comentário sobre a nossa sessão? Excelentes trabalhos, eu acho que todo mundo aí está trabalhando nos seus textos para que eles cheguem até os leitores e se tornem pesquisas para serem certamente citadas. Bem, se não há mais nada, eu vou convidar vocês a fazer agora a avaliação da sessão. Eu vou deixar aqui um link de avaliação e também preciso convidá-los para o networking. Vocês podem acessar a plataforma para realizar, para participar do networking online. Então, por favor, sigam lá, acho que vale a pena isso para trocar ideias. O tempo da sessão é curto, nem sempre dá para a gente interagir como gostaria. Bom, gente, eu acho que a gente pode encerrar. Foi um prazer ter estado com todos vocês. Parabéns pelo trabalho. Espero reencontrá-los no próximo semiárido, seja online ou seja presencialmente. Eu estou em São Paulo, mas também estou online. Acho que isso é um ponto positivo do evento híbrido. E foi um prazer. Todos vocês, um grande abraço a todos. Diogo, Diogo, por Parabéns, acaso, eu acho que o Olga. Renato queria fazer a foto, né, Renato? Ah, Dá para. foto. Sim. Isso, para ver se tem como projetar todos nós, para a gente registrar esse momento, né? Claro, deixa eu projetar. Eu acho que vocês conseguem mudando aí para galeria. Você consegue, Renato? Se você Galeria. abrir o Zoom lá em cima, vai ter um view logo abaixo Uhum. do xizinho que fecha o programa. Você achou? Quinze minutos. Vai ter um view, mas se não, eu posso projetar o próprio Zoom. Sim, deu certo, dá certo. Se tu puder projetar, como é que. Deixa eu ver aqui como que eu faço isso. Eu nunca projetei o próprio Zoom. Não vou tentar. Note, Fernando. Espera aí que eu consigo. Tá projetando aí? Tá todo mundo se vendo? Não. Não, tem só um arquivo aqui na tela. Eu acho que tá Ah, com. tá vendo o Ô, Renato, tem arquivo. um view bem no cantinho Aí, superior direito. aqui tá bem. Pronto. Viu? Aqui, espera aí, acho que agora eu vou Pronto. conseguir. Isso. Vai dar certo. Vai lá, deu certo. No view aí você Aqui. consegue olhar. Isso, Vai lá. agora deixa eu tirar o Agora print sim. aqui. Todo mundo sorridente. Certinho, consegui. Perfeito. Boa Muito postagem aí. obrigado. Foi um prazer ter estado com vocês, pessoal. Bom evento. Para vocês também. Para vocês Tchau, também, tchau. tchauzinho. Tchau, tchau. Tchau, obrigado. Tchau. Tchau, tchau. Tchau.